Chegou o momento esperado. O Papa é saudado neste momento pelo reitor do Santuário Nacional, Padre Mauro Maciage. Já desceu, está descendo neste momento do carro. Entre nós. Bento 16, Deus o abençoe, a Mãe de Deus e nosso proteja, guarde, bem-vindo entre nós, seja bem-vindo, nós o acolhemos com amor, com carinho, bem-vindo, bendito que vem em nome do Senhor, bendito que vem em nome do Senhor, saudemos o Santo Padre. Viva o Papa! Viva o Bento 16! Viva!
Em nome. Em nome do Pai, o do Filho, o do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Neste momento, Dom Raimundo Damasceno Assis, arcebispo metropolitano de Aparecida, faz a saudação ao Santo Padre Bento XVI. Beatíssimo Padre, lugar sagrado que abriga a casa da Mãe, da Virgem Imaculada, Mãe de Deus e da Igreja, a cidade de Aparecida abre as portas para recebê-lo, Santo Padre, vigário de Jesus Cristo e sucessor do apóstolo Pedro. Em verdade, é todo o país que o acolhe, porquanto a presença de Vossa Santidade nesta Basílica da Padroeira do Brasil tem uma dimensão nacional. Nós o recebemos com grande alegria, em nome de nossa arquidiocese, de nossa província eclesiástica, dos missionários redentoristas e de todo o Brasil. Seja bem-vindo, Santo Padre, que a Virgem da Conceição Aparecida lhe guie os passos em nossa terra. Santidade, a Senhora Aparecida, sua imagem e sua basílica têm recebido ao longo dos anos a marca especial do afeto de diversos papas, de modo particular do saudoso e querido João Paulo II, hoje servo de Deus, que em 1980, em visita apostólica ao Brasil, aqui esteve e consagrou este santuário. Agora, é Vossa Santidade que aqui vem para, com este gesto generoso, fortalecer ainda mais o vínculo da Santa Sé com a Basílica da Padroeira e com o povo brasileiro. Nós o acolhemos, Santo Padre, neste momento, para uma especial declaração de amor à Santíssima Virgem, a recitação do Santo Terço. Nessa oração, Vossa Santidade será acompanhado de modo especial pelos presbíteros, diáconos, consagrados, seminaristas e famílias presentes nesta Basílica, e por quantos, neste momento, embora espalhados pelos mais diferentes e distantes lugares, se encontram, graças aos meios de comunicação, unidos a nós, sob o manto protetor da querida Mãe Aparecida. Contemplaremos na Escola de Maria, como se expressou o Papa João Paulo II na carta encíclica Rosarium Beatae Mariae Virginis, os mistérios gloriosos de nosso Redentor, bem como a participação de Maria na glorificação de seu Filho. A respeito da Santíssima Virgem e do Verbo nela encarnado, proclamamos: o corpo que gerou foi o primeiro a participar da glória do corpo que foi gerado. Ave verum corpus natum de Maria Virgine, canta a Igreja. A recitação do Santo Terço, em comunhão com Vossa Santidade, acenderá em todos nós sentimentos de esperança, solidariedade e paz. Despertará nos jovens esperança e maior empenho a serviço da vida. Nos presbíteros, diáconos e seminaristas, maior amor à Igreja e mais intenso ardor missionário nos consagrados. O compromisso radical com a construção do Reino de Deus, nas famílias,
o desejo de lutar pela preservação do matrimônio, princípio e fundamento da sociedade humana e da instituição familiar, célula primária e vital da sociedade. Enfim, a recitação do Santo Terço, em comunhão com Vossa Santidade, ajudar-nos a crescer no espírito de oração, no zelo missionário, na vida da graça e no amor à Mãe de Deus e da Igreja. Sua prece, Beatíssimo Padre, aproximar-nos ainda mais do Criador de todas as coisas. Sua palavra de mestre e pastor, indicar-nos ao reto caminho a seguir. Sua bênção apostólica, trar-nos a consolo, ânimo e esperança. Santo Padre, em nome de todo o Brasil, obrigado por sua presença entre nós. Santo Padre, o reitor da Basílica Nacional de Nossa Senhora Aparecida, Padre Mauro Matiasi, missionário redentorista, deseja entregar a Vossa Santidade um terço como lembrança deste momento de prece, em honra e louvor à Mãe de Deus, presidido por Vossa Santidade. Padre Mauro Matiasi, reitor do Santuário Nacional de Nossa Senhora Aparecida, entrega ao Santo Padre o terço oficial do Santuário da Rainha e Padroeira do Brasil. Com esse terço, o Papa estará rezando conosco e agora acolhe, abençoando o nosso arcebispo, Dom Damasceno Assis. E nesse momento, na pessoa de Dom Raimundo Damasceno Assis, o Santo Padre Bento XVI oferece a rosa de ouro para o Santuário Nacional. Papa Paulo VI já havia entregue a Rosa de Ouro em 1967, com amor e estima à Rainha e Padroeira do Brasil. E agora, com muita alegria, recebemos do Papa Bento XVI essa Rosa de Ouro, seu amor, carinho à Nossa Senhora e ao povo de Deus. Agradecendo a nossa salva de palmas ao Santo Padre. Deus lhe pague. Obrigado por esse gesto tão bonito, tão carinhoso. E agora, coloquemo-nos em espírito de oração, a primeira oração que o Santo Padre fará, preparando o nosso coração para a reza do terço. Acompanhemos no silêncio, na piedade, na fé. Oremos, Deus, Pai de misericórdia, vosso Filho pregado na cruz, nos dê por mal a sua mão. Pela intercessão amorosa da Virgem Maria, fazei que a vossa Igreja se torne cada vez mais fecunda e se alegre pela santidade de seus filhos e filhas, atraindo para o seu convívio as famílias de todos os povos, por Cristo nosso Senhor. Amém. Continuemos de pé, agora com a orquestra e coral. Nós vamos cantar, rezar o credo, nossa profissão de fé.
As velas foram colocadas aos pés de Nossa Senhora da Conceição Aparecida e iniciamos o nosso terço glorioso. Primeiro mistério, a ressurreição de Jesus. Contemplemos neste mistério, com a Virgem Maria, a gloriosa ressurreição de Jesus. Do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Depois do sábado, ao amanhecer do primeiro dia da semana, Maria Madalena e a outra Maria foram ver a sepultura. De repente, houve um grande tremor de terra. O anjo do Senhor desceu do céu e, aproximando-se, retirou a pedra e sentou-se nela. Sua aparência era como a de um relâmpago, e suas vestes eram brancas como a neve. Os guardas tremeram de medo diante do anjo e ficaram como mortos. Então o anjo disse às mulheres: não tenham medo. Eu sei que vocês estão procurando Jesus, que foi crucificado. Ele não está aqui. Ressuscitou como havia dito. Venham ver o lugar onde ele estava e vão depressa contar aos discípulos que ele ressuscitou dos mortos e que vai à frente de vocês para a Galiléia. Lá vocês o verão. É o que tenho a lhes dizer. As mulheres saíram depressa do túmulo, estavam com medo, mas correram com muita alegria para dar a notícia aos discípulos. De repente, Jesus foi ao encontro delas e disse: alegrem-se. As mulheres se aproximaram e se ajoelharam diante de Jesus, abraçando seus pés. Então Jesus disse a elas: não tenham medo. Vão anunciar aos meus irmãos
que se dirijam para a Galiléia. Lá eles me verão. Mais uma vela foi colocada no menoral aos pés da imagem de Nossa Senhora, iniciando assim a primeira dezena do nosso terço. Proclamou o Evangelho um seminarista e agora os seminaristas rezarão esta dezena, iniciando com o Pai Nosso rezado pelo nosso querido Papa. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte.
Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora. Deus, que vos dignastes alegrar o mundo com a ressurreição do vosso Filho, concedei-nos por sua Mãe, a Virgem Maria, o júbilo da vida eterna. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Segundo mistério glorioso: a ascensão de Jesus ao céu. Contemplamos com a Virgem Maria o mistério glorioso da ascensão de Jesus Cristo ressuscitado ao céu. Esta dezena será rezada pelos religiosos e religiosas e também proclamada agora a palavra de Deus. Do Evangelho de Lucas e dos Atos dos Apóstolos. Então Jesus levou os discípulos para fora da cidade, até Betânia. Aí ergueu as mãos e os abençoou. Enquanto os abençoava, afastou-se deles e foi levado para o céu. E quando uma nuvem o cobriu, eles não puderam vê-lo mais. Os apóstolos continuavam a olhar para o céu, enquanto Jesus ia embora. Mas, de repente, dois homens, vestidos de branco, apareceram a eles e disseram: Homens da Galileia, por que vocês estão aí parados, olhando para o céu? Esse Jesus que foi tirado de vocês e levado para o céu, virá do mesmo modo com que vocês ouviram partir para o céu. Nasceu o sol da justiça, Jesus Cristo, Senhor e nosso Deus. Quem o seguir possuirá a luz da vida. Aleluia, aleluia.
Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Deus, por vosso poder e bondade, a Santíssima Virgem, fruto excelente da redenção, brilha como puríssima imagem da Igreja. Concedei ao vosso povo, peregrino na terra, que fixando nela os olhos, siga fielmente a Cristo, até chegar àquela plenitude de glória, que com alegria
contempla na Virgem Maria. Por Cristo nosso Senhor. Terceiro mistério glorioso, a vinda do Espírito Santo sobre Nossa Senhora e os apóstolos. Neste terceiro mistério glorioso, junto com a Virgem Maria, meditemos sobre o Espírito Santo, prometido e enviado aos apóstolos e sempre presente na Igreja. Proclama a palavra de Deus e reza esta dezena do terço, os diáconos permanentes e aqueles que se encaminham para o presbiterato. Do livro dos Atos dos Apóstolos. Depois que Jesus foi elevado ao céu, voltaram então para Jerusalém, do monte chamado das Oliveiras, que dista cerca de 1 quilômetro. Ao chegar, subiram para a sala superior, onde permaneciam Pedro e João, Tiago e André, Filipe e Tomé, Bartolomeu e Mateus, Tiago, filho de Alfeu, Simão Zelote e Judas, filho de Tiago. Todos permaneciam unânimes na oração, com algumas mulheres, Maria, a mãe de Jesus e seus irmãos. Chegando o dia de Pentecostes, estavam todos reunidos no mesmo lugar. De repente, veio do céu um ruído, como de um vento impetuoso, que encheu toda a casa em que estavam sentados. E viram, então, uma espécie de línguas de fogo que se repartiram e foram pousar sobre cada um deles. Ficaram todos cheios do Espírito Santo e começaram a falar em outras línguas, conforme o Espírito Santo lhes concedia. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres.
bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Senhor nosso Deus, que cumulastes com os dons do Espírito Santo a Santíssima Virgem a orar com os apóstolos, concedei que por sua intercessão sejamos também cumulados com o mesmo Espírito, perseveremos na oração em íntima concórdia e ofereçamos aos irmãos e irmãs o bom anúncio da salvação, por Cristo nosso Senhor. Amém. Quarto mistério glorioso, a Assunção de Maria ao céu. Neste mistério, meditemos a glória da Virgem Maria, que no fim da sua vida foi elevada ao céu, associada à ressurreição de Cristo e primícia dos que foram salvos por ele. Um casal agora proclama a palavra de Deus e esta dezena será rezada pelas famílias. Do livro do Apocalipse de São João. Abriu-se então o templo de Deus que está no céu,
e apareceu no templo a Arca da Aliança. Apareceu no céu um grande sinal. Uma mulher vestida com o sol, tendo a lua debaixo dos pés e sobre a cabeça uma coroa de 12 estrelas. Estava grávida e gritava entre as dores do parto, atormentada para dar à luz. Apareceu então outro sinal do céu, um grande dragão cor de fogo. Tinha 7 cabeças e 10 chifres. Sobre as cabeças, 7 diademas. Com a cauda ele varria a terça parte das estrelas do céu, jogando-as sobre a terra. O dragão colocou-se diante da mulher que estava para dar à luz, pronto para lhe devorar o filho logo que ele nasceu. Nasceu o filho da mulher. Era menino homem. Nasceu para governar todas as nações com cetro de ferro. Mas o filho foi levado para junto de Deus e de seu trono. A mulher fugiu para o deserto. Ouvi então uma voz forte no céu, proclamando: agora realizou-se a salvação, o poder e a realeza do nosso Deus e a autoridade do seu Cristo. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós,
O Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria. Deus, eterno e todo-poderoso, que elevastes a glória do céu em corpo e alma à Imaculada Virgem Maria, Mãe do vosso Filho, dai-nos viver atentos às coisas do alto, a fim de participarmos da sua glória. Por Cristo nosso Senhor. Quinto mistério glorioso, Maria coroada como Rainha do céu e da terra. Contemplemos neste mistério a Virgem Maria coroada como Rainha do céu e da terra, que como mãe carinhosa olha por todos nós, seus filhos e filhas. A palavra de Deus será proclamada por um sacerdote e a dezena será rezada pelos padres diocesanos e religiosos. Do livro do profeta Isaías. O povo que andava nas trevas viu uma grande luz, e uma luz brilhou para os que habitavam um país tenebroso. Multiplicaste o povo, aumentaste o seu prazer. Vão alegrar-se diante de ti, como na alegria da colheita, como no prazer dos que repartem despojos de guerra, porque, como no dia de Madian, quebraste a canga de suas cargas, a vara que batia em suas costas, e o bastão do capataz de trabalhos forçados. Porque nasceu para nós um menino, um filho nos foi dado. Sobre o seu ombro está o manto real, e ele se chama Conselheiro Maravilhoso, Deus Forte, Pai para sempre,
príncipe da paz. Grande será o seu domínio e a paz não terá fim sobre o trono de Davi e seu reino, firmado e reforçado com o direito e a justiça. Ó Deus, que designastes a mãe de vosso filho como nossa mãe e rainha, concedei bondoso que, apoiados em sua intercessão, consigamos no reino celeste a glória de filhos e filhas vossos, por Cristo nosso Senhor. Senhores cardeais, venerados irmãos no episcopado e presbiterado, amados religiosos e todos vós, que impelidos pela voz de Jesus Cristo, os seguistes por amor. Estimados seminaristas, que vos estáis preparando para o ministério sacerdotal. Queridos representantes dos movimentos eclesiais,
e todos os leigos que levais a força do Evangelho ao mundo do trabalho, da cultura, no seio das famílias, bem como as vossas paróquias. Como os apóstolos, juntamente com Maria, subiram para a sala de cima e ali unidos pelo mesmo sentimento, entregavam-se assiduamente à oração. Assim também hoje nos reunimos aqui no santuário de Nossa Senhora da Conceição Aparecida, que para nós nesta hora a sala de cima, onde Maria, Mãe do Senhor, se encontra no meio de nós. Hoje é ela que orienta a nossa meditação, ela nos ensina a rezar, é ela que nos mostra o modo como abrir nossas mentes e os nossos corações ao poder do Espírito Santo, que vem para ser transmitido ao mundo inteiro. Acabamos de recitar o Rosário. Através dos seus ciclos meditativos, o Divino Consolador quer nos introduzir no conhecimento de Cristo che brota da fonte limpida do texto evangelico. Por sua vez, a Igreja do terceiro milênio se propôs dar aos cristãos a capacidade de conhecerem, com palavras de São Paulo, o mistério de Deus, isto é Cristo, no qual estão escondidos todos os tesouros de sabedoria e de ciência. Maria Santíssima, a Virgem pura e sem mancha, é para nós a escola de fé destinada a conduzir-nos e a fortalecer-nos no caminho que leva ao encontro como Criador do céu e da terra. O Papa veio aparecida com viva alegria para vos dizer primeiramente: permanecei na escola de Maria. Inspirai-vos nos seus ensinamentos, procurai acolher e guardar dentro do coração as luzes que ela, por mandato divino, vos envia lá do alto. Como é bom estarmos aqui reunidos em nome de Cristo, na fé, na fraternidade, na alegria, na paz, na oração com Maria, Mãe de Jesus. Como é bem, queridos presbíteros, diáconos, consagrados e consagradas, seminaristas e famílias cristãs, estarmos aqui no Santuário Nacional de Nossa Senhora da Conceição Aparecida, que é morada de Deus, casa de Maria e casa de irmãos, e que nesses dias se transforma também em sede da 5ª Conferência Episcopal Latino-Americana e Caribenha. Como é bom estarmos aqui nesta Basílica Mariana, para onde neste tempo convergem os olhares e as esperanças do mundo cristão, de modo especial da América Latina e do Caribe. Sinto-me muito feliz em estar aqui convosco, em vosso meio. O Papa vos ama. O Papa vos saluda afetuosamente, reza por vós e suplica ao Senhor as mais preciosas bênçãos
para os movimentos, associações e as novas realidades eclesiais, expressão viva da perene juventude da Igreja. Que sejam muito abençoados. Viva a minha saudação muito afetuosa a vossas famílias aqui congregadas e que representais todas as caríssimas famílias cristãs presentes no mundo inteiro. Alegro-me de modo especialíssimo convosco e vos envio o meu abraço de paz. Agradeço. Agradeço a acolhida e a hospitalidade do povo brasileiro. Desde que aqui... Já cheguei e fui recebido com muito carinho as várias manifestações de apreço e saudações demonstram quanto vós quereis bem, estimais e respeitais o sucessor do apóstolo Pedro, meu predecessor, o servo de Deus Papa João Paulo II. Papa João Paulo II referiu-se várias vezes à vossa simpatia e espírito de acolhida fraterna. Ele tinha toda a razão. Saúdo a você. Saúdo aos estimados padres aqui presentes. Penso e oro por todos os sacerdotes espalhados pelo mundo inteiro, de modo particolare pelos da América Latina e do Caribe, neles incluindo os que são fidei donum. Quantos desafios, quantas situações difíceis enfrentais, quanta generosidade, quanta doação, sacrifícios e renúncias, a fidelidade no exercício do ministério e na vida de oração, a busca da santidade, a entrega total a Deus a serviço dos irmãos e irmãs, gastando vossas vidas e energias, promovendo a justiça, a fraternidade, a solidariedade, a partilha, tudo isso fala fortemente ao meu coração de pastor. O testemunho de sacerdócio bem vivido dignifica a Igreja, suscita admiração nos fiéis e fonte de bênçãos para a comunidade e a melhor promoção vocacional. E o mais autêntico convite para que outros jovens também respondam positivamente aos apelos do Senhor e a verdadeira colaboração para a construção do Reino de Deus.
Agradeço-vos sinceramente e vos exorto a que continueis a viver de modo digno a vocação que recebestes, que o ardor missionário, que a vibração por uma evangelização sempre mais atualizada, que o espírito apostólico autêntico e o zelo pelas almas estejam presentes em vossas vidas. O meu afeto, orações e agradecimentos vai também aos sacerdotes idosos e enfermos, a vossa formação ao Cristo sofredor e ressuscitado e o mais fecundo apostolado. Muito obrigado. Queridos diáconos e seminaristas, a vós também, que ocupais um lugar especial no coração do Papa, uma sauda. A vós, uma saudação muito fraterna e cordial. A jovialidade, o entusiasmo, o idealismo, o ânimo em enfrentar com audácia os novos desafios renova-me a disponibilidade do povo de Deus, torna-nos fiéis mais dinâmicos e fazemos a comunidade cristã crescer, progredir, ser mais confiante, feliz e otimista. Agradeço o testemunho que ofereceis colaborando com os vossos bispos nos trabalhos pastorais das dioceses. Tenhais sempre diante dos olhos a figura de Jesus, o bom pastor, que veio não para ser servido, mas para servir e dar sua vida para resgatar a multidão. Sede, como os primeiros diáconos da Igreja, homens de boa reputação, cheios do Espírito Santo, de sabedoria e de fé. E vós, seminaristas, dai graças a Deus pela chamada que Ele vos faz. Lembrai-vos que o seminário é o berço da vossa vocação e palco da primeira experiência de comunhão. Rezo para que sejais, se Deus quiser, sacerdotes santos, fiéis e felizes em servir a Igreja. Detenho meu olhar e atenção agora sobre vós, estimados consagrados e consagradas, aqui reunidos. Reunidos no Santuário da Mãe. Rainha. Reunidos no Santuário da Mãe Rainha e Padroeira do povo brasileiro e também espalhados por todas as partes do mundo.
Vós, religiosas e religiosas, sois uma dádiva, um presente, um dom divino que a Igreja recebeu do seu Senhor. Agradeço a Deus a vossa vida e o testemunho que dais ao mundo de um amor fiel a Deus e aos irmãos. Esse amor sem reservas, total, definitivo, incondicional e apaixonado se expressa no silêncio, na contemplação, na oração e nas atividades mais diversas que realizais em vossas famílias religiosas em favor da humanidade e principalmente dos mais pobres e abandonados. Isso tudo suscita no coração dos jovens o desejo de seguir mais de perto e radicalmente o Cristo Senhor e oferecer a vida para testemunhar aos homens e mulheres do nosso tempo que Deus é amor. E que vale a pena deixar-se cativar e fascinar para dedicar-se exclusivamente a Ele. A vida religiosa no Brasil sempre foi marcante e teve um papel de destaque na obra da evangelização desde os primórdios da colonização. Ontem ainda tive a grande satisfação de presidir a celebração eucarística na qual foi canonizado Santo Antônio de Santana Galvão. Presbítero e religioso franciscano, primeiro santo nascido no Brasil, ao seu lado um outro testemunho admirável de consagrada é Santa Paulina, fundadora das Irmãzinhas de Imaculada Conceição. Teria muitos outros exemplos para citar, que todos eles vos sirvam de estímulo para viver de uma consagração total. Deus vos abençoe. Hoje, em vísperas da apertura da quinta Conferência General de los Obispos de América Latina e del Caribe, que tendré o gusto de presidir, sinto o desejo de deciros a todos vosotros quão importante é o sentido de nossa pertenência à Igreja, que faz a los cristianos crescer e madurar como hermanos, hijos de um mesmo Deus e Padre. Queridos homens e mulheres de América Latina, se que tenéis una gran sed de Dios. Sé que seguís a aquel Jesús que dijo, nadie va al Padre sino por mí. Por eso, el Papa quiere deciros a todos, la Iglesia es nuestra casa, esta es nuestra casa. En la Iglesia Católica tenemos todo lo que es bueno, todo lo que es motivo de seguridad y de consuelo. Quien acepta a Cristo camino, verdad y vida en su totalidad, tiene garantizada la paz y la felicidad en esta y en la otra vida. Por eso, el Papa vino aquí para rezar y confesar con todos vosotros.
vale la pena ser fieles, vale la pena perseverar en la propia fe. Pero la coherencia en la fe necesita también una sólida formación doctrinal y espiritual, contribuyendo así a la construcción de una sociedad más justa, más humana y cristiana. El catecismo de la Iglesia Católica, incluso en su versión más reducida, publicada con el título de Compendio, ayudará a tener nociones claras sobre nuestra fe. Vamos a pedir ya desde ahora que la venida del Espíritu Santo sea para todos como el nuevo Pentecostés, a fin de iluminar con la luz de lo alto nuestros corazones y nuestra fe. Es con grande esperanza que me dirijo a todos vos que se encuentran dentro de esta majestuosa basílica o que participaron del lado de fuera del Santo Rosario. Para convidarlos así a tornar profundamente misionarios y para llevar la buena nueva del Evangelio por todos los pontes cardiales de América Latina y del mundo. Vamos a pedir a Mãe de Deus, Nossa Senhora da Conceição Aparecida, que sele pela vida de todos os cristãos. Ela, que é a estrela da evangelização, guie nossos passos no caminho do reino celestial. Mãe nossa, protegei a família brasileira e latino-americana. Amparai sob o vosso manto pretor os filhos dessa pátria querida que nos acolhe. Vós, que sois a advogada junto a vosso filho Jesus, dai ao povo brasileiro paz constante e prosperidade completa. Concedei aos nossos irmãos de toda a geografia latino-americana, verdadeiro ardor missionário e irradiador de fé e de esperança. Facei que o vosso clamor de Fátima pela conversão dos peccatores seja realidade e transforme a vida da nossa sociedade. E vós, que do Santuário de Guadalupe intercedeis pelo povo do continente da esperança, abençoai as suas terras e os seus lares. Amém. Santo Padre, em agradecimento pela sua visita apostólica ao Santuário Nacional de Nossa Senhora Aparecida, junto ao qual Vossa Santidade desejou
inaugurar a 5ª Conferência Geral dos Bispos da América Latina e do Caribe, tenho a alegria de oferecer a Vossa Santidade, em nome da Arquidiocese de Aparecida, uma réplica dessa basílica e um DVD que narra a história do encontro da imagem da Virgem da Conceição Aparecida e a origem de sua devoção. O Senhor esteja convosco. O Deus de bondade, que pelo Filho da Virgem Maria quis salvar todos os homens e mulheres, vos enriqueça com sua benção. Amém. Seja vos sentir sempre por toda parte a proteção da Virgem, por quem recebeste o autor da vida. Amém. A benção de Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho, Espírito Santo, desça sobre vós e permaneça para sempre. Ide em paz e que o Senhor vos acompanhe.
para a América Latina. Os novos tempos esperamos.